Muita gente me pergunta o que é vata, pitta e kapha. Eu tenho muitas formas de explicar isso, mas uma que eu acho muito doce é através da fogueira. Olha só, vamos prestar atenção. Quando a gente acende uma fogueira, a primeira coisa que a gente coloca são os gravetinhos, tipo para criar o fogo, né? Ou seja, o vata. Depois, quando esse fogo já está pegando, já está em movimento, aí você coloca uma média. E a média é o pita, que é o fogo médio, que é o metabolismo, onde vai acontecer a paixão, tudo aquilo, né? Quando aquilo já está realmente em funcionamento, você coloca uma madeira cafa, ou seja, você coloca algo denso, você coloca algo estável, você coloca alguma coisa que vai realmente manter aquele fogo aceso. Então, olha que lindo, as três naturezas, vata, pitta e kapha. Vata, pitta e kapha. A vida é que nem uma fogueira mesmo, né? Aliás, olha a vida. Olha isso. Esse tronco pesado, kapha. Sozinho ele não ia fazer nada. Eu precisei colocar uns gravetinhos para que ele voltasse. A gente precisa sempre mexer esses troncos grandes também, né? Dar um pouco de ar, de espaço, senão eles apagam. E os gravetinhos pequenos, eles apagam muito rápido, eles precisam do kapha, do gravetão mais estável.